Na aula de hoje nós vamos falar sobre cadastros. Lembra que antigamente você iria comprar em uma loja e tinha a sua ficha, os seus cadastros? Tudo isso agora é dentro do sistema e o Proteus também tem os seus cadastros. Você cadastra tudo dentro do Proteus. Lembra que os produtos antes tinham catálogo? Catálogo de produtos, olha só, aqui ficam cadastrados os produtos e clientes. Agora tudo é via sistema e tudo está dentro do sistema. Se o cliente, o produto, a condição de pagamento, tudo isso, o funcionário, o dependente, tudo isso tem que estar dentro do sistema, dentro do Proteus. E é isso que nós vamos mostrar para você hoje. Cadastros, eles são comuns em todos os módulos do Proteus. Todos os módulos você vai encontrar aqui dentro de atualizações a parte de cadastros. Então já fique sabendo que dentro do módulo compras, por exemplo, é aqui que você vai cadastrar produto, você vai cadastrar unidade de medida, complemento de produto. É aqui que você vai fazer o vínculo do produto com o fornecedor. É aqui que você vai cadastrar os grupos de produto. Você vai cadastrar aqui dentro desse módulo para você poder fazer o que? A classificação do seu produto. Dizer em qual grupo, a qual grupo ele pertence. Olha aqui, ó. E aqui também você vai cadastrar os seus fornecedores. Júnior, por que você está falando que todo módulo do Proteus tem os seus cadastros? Olha só, eu vou abrir aqui o módulo de faturamento e você vai ver a aba de cadastros do módulo de faturamento. Eu vou em atualizações e cadastros. Olha só, tem mais um monte de coisa. Cadastro de vendedores, cadastros de bancos, cadastros de clientes, óbvio, né? Faturamento, venda, cliente, compra, fornecedor. E aqui nós temos também de produto. Júnior, mas no compras eu tenho o cadastro de produtos. No faturamento eu também tenho o cadastro de produto. O que é isso? Existem módulos que compartilham o mesmo cadastro. Tanto no módulo de compras quanto no módulo de venda, você vende o quê? Você vende produto. Óbvio que esse produto você não precisa cadastrar duas vezes, você cadastra uma vez só e você pode usar dentro do módulo de compras e também do módulo de vendas. O Proteus ele é integrado, o sistema ele se conversa como um todo. Então vamos fazer um teste aqui, eu estou dentro do faturamento, vou fechar isso aqui de pedido de compra, ó, e vou abrir aqui o meu cadastro de produtos dentro do faturamento. Agora nós vamos cadastrar um produtinho aqui dentro do Proteus. Vai ser a sua o seu primeiro exercício, né, prático aqui dentro do Proteus. E o que que você precisa fazer para cadastrar um produto? Você só precisa ter as informações desse produto. Aqui você tem todos os produtos cadastrados. Você pode incluir, alterar, visualizar e excluir. Eu vou fazer a inclusão aqui dentro de um produto. Aí, o que que você precisa para fazer essa inclusão de produto? Você precisa criar um padrão de código, tá? Toda empresa tem o seu padrão de código. No meu caso aqui, a gente tem uma simulação de uma loja, né, de suplementos aqui. Já virou também loja de material de construção, tem até vergalhão, vitamina. Então, a gente coloca 4 letras para identificar o produto e 6 dígitos para a sequência desse produto. Então a gente tem um whey protein aqui, tá vendo? Vamos cadastrar mais um whey protein aqui. Eu vou colocar o whey.000800, que eu sei que não tem esse produto. Qual a descrição dele? Whey protein 800 gramas, pote. Isso aí. Vou colocar 800 gramas mais BCAA. Isso. Qual o tipo dele? Prestem atenção. Quando você tiver numa tela do Proteus que tiver essa lupinha, significa que você clica aqui e vai abrir uma telinha com as opções do campo. Ele é um campo que tem como padrão de preenchimento alguns dados que já estão cadastrados, tá? Então aqui você vai dizer se ele é ativo imobilizado, se é beneficiamento e por aí vai. Então eu vou colocar que ele aqui é um produto acabado.
Não confunda tipo com unidade de medida, tá? A unidade de medida vai ser o quê? O N, unidade. 1, 2, 3, 4 e por aí vai. Ó. Júnior, é obrigatório clicar aqui? Não, você pode digitar se você souber. Ó. Digitou, ele já vai procurar. Ó. Tá vendo? Qual o armazém padrão para isso? O armazém 01. Qual o grupo disso aqui? Eu vou colocar o grupo aqui, ó. Plástico, borracha, hipercalórico. Tem o grupo de whey protein? Tem de proteína. Mas eu queria criar um grupo de whey protein. Então, você tem duas opções. Você pode clicar aqui em incluir. Algumas telinhas já deixam você incluir direto aqui, ó. Você clica e faz o cadastro. Ou então, você volta aqui e vai nos grupos de produto, tá vendo? Clicou aqui. Aí você vai fazer o cadastro desse dado dentro do Proteus. Aqui eu vou incluir na filial 1. Júnior, uma dúvida. Por que toda vez que eu vou incluir, ele aparece uma pergunta em que filial eu quero cadastrar? No Proteus, nós podemos dividir os dados tanto por empresa quanto por filial. O que isso quer dizer? Dentro do sistema, toda empresa está lá dentro, inclusive as filiais. E você pode restringir os dados para uma filial não acessar os dados da outra. Ou seja, o produto que é cadastrado em uma filial, você vai ter que cadastrar de novo na outra. Ou você pode compartilhar isso. Você pode fazer um cadastro compartilhado. Tudo isso aí, pessoal, é de responsabilidade de quem trabalha administrando o sistema, do IT. Ele que vai saber te informar melhor, tá? E se você estiver procurando uma consultoria Proteus, referência na implementação e manutenção do ERP TOTVS Proteus, Oficina 1, uma consultoria parceira da Sistematizei, tem um link aqui na descrição, você pode clicar e solicitar um contato. Tá precisando de implementação, upgrade, virada de versão, a Oficina 1 vai te atender. Eu vou clicar aqui e vou colocar filial 1. E aí ele vai abrir uma telinha. Olha só, o código do grupo aqui veio em branco. Você pode também deixar isso aqui para vir sequencial, tá? Tudo isso você faz dentro do módulo chamado configurador dentro do Proteus. Mas nós sabemos que o último cadastro é o 15, então eu tenho que cadastrar o 016. Grupo Whey Protein. Beleza. Status do grupo, não vou colocar nada e vou só confirmar. E agora, o que vai acontecer? Agora eu consigo enxergar esse grupo aqui, ó. Ele vai aparecer aqui para mim, ó. Não apareceu. O que eu tenho que fazer? Cancela aqui e abre de novo. Aí ele tem que mostrar para você. Ó. Olha o grupo 16 aqui. Ó. Clicou em OK. Já foi. Já está cadastrado. Pronto. Temos o produto aqui. Os dados do produto. Nessa aula, vocês estão vendo sobre cadastros. Um cadastro do Proteus, pessoal, ele pode ter várias abas. Por quê? Lembra que eu falei que esse cadastro pode ser usado por outros módulos do Proteus? Como é o caso do SIGA-EIC, do MRP, que é o carga-máquina. Então, a depender da sua necessidade, você vai preencher alguns campos. Tem campos que são obrigatórios. A descrição, o código, o tipo. Mas tem campos que não. Por quê? Porque você não vai precisar usar esses campos, ao que tudo indica, a depender da sua necessidade. Agora, se você estiver cadastrando um produto, você precisa configurar alguma coisa no MRP, aí você tem que vir aqui e cadastrar, tá? Os impostos, muito importante esse módulo, porque é aqui que os impostos vão ser gerados com base nas alíquotas que você configurar aqui, tá? Júnior, quem é que vai me passar isso? Seu setor fiscal. Cliquei em confirmar, ele vai me dá a mensagem de sucesso, o produto está inserido aqui. Ó. Agora eu posso usar esse produto para fazer um pedido de compra, fazer um pedido de venda e por aí vai. Então vocês cadastraram um grupo, cadastraram um produto. Agora o que, que nós vamos ver? Nós estamos no módulo de faturamento. Agora eu vou fechar tudo isso aqui e vou abrir o módulo de compras. Olha só, módulo 02, compras, e vou na parte de cadastro. Olha só, estou abrindo aqui o meu produto dentro do compras e agora eu vou fazer o acesso desse produto que eu acabei de cadastrar. Olha aí, o whey protein 800 gramas, eu estou no módulo de compras. Abri aqui, ó, visualizar, ele está
aqui dentro. Júlio, eu posso alterar esse produto também? Eu posso fazer ele no módulo de faturamento e alterar no módulo de compras? Óbvio que sim. Você pode vir aqui, ó, e alterar o seu produto. Ah, eu precisei alterar uma alíquota aqui, ó. Essa alíquota de ICMS vai ser 18% de ICMS. Ah, eu tive uma redução do IPI. Você coloca aqui. NCM, nomenclatura comum do Mercosul. Esse campo ele é muito importante. Olha a tabela de NCMs. Júnior, como que eu faço para incluir um NCM no Proteus? Você tem aqui dentro uma tabela de NCM, um cadastro de NCM. Olha ele aqui, ó. Clicou, ele vai abrir. Você pode incluir uma nova NCM que possa vir a ser lançada pelo governo. Você vem e inclui ela aqui dentro do Proteus, tá? Então, aqui é a tabela que vai alimentar esse campo aqui, tá vendo? Então, você tem várias NCMs aqui, ó. Tá vendo? Qual é a NCM do Whey Protein? Eu não sei, não lembro. Mas você pode colocar qualquer uma aqui, tá? Só para testar. Eu vou pegar aqui essa 01021010. 01021010. Beleza. Se eu inventar uma NCM aqui, será que vai? Não vai. Ele vai falar que não existe. Então, por isso a importância de você conhecer os cadastros do Proteus, tá? E conhecer a forma de como utilizá-los. Então, você pode colocar manualmente ou também você pode colocar aqui buscando. Vou salvar, confirmei e tá feito o meu cadastro. E você tem vários cadastros de inúmeras coisas dentro do Proteus. Viu aí na prática como os cadastros dentro do Proteus são integrados no sistema? Então nós temos mais cadastros aqui também. Agora fica ao seu critério explorar o sistema. Então essa foi a aula de cadastros. Eu espero que você tenha gostado da nossa aula. Um abraço, até a próxima aula. Valeu!